Autoriza o árbitro a segunda parede. A segunda parede que eu firmo, no caso é a quarta. Começa a caminho do gol. O Jingo trabalha no campo de defesa com o João Wellington. João Wellington toca para Tobias na metade do gramado para Matheus. Matheus domina. Encara a marcação. Tabela com Tobias. Corta seu Nelson Alexandre. Tem garapeiro em campo. O João Mal ultrapassa a metade do gramado. Toca para o garapeiro artilheiro Giovanni Aroeira, que não bebeu hoje, dizendo ele. Gredson. Gredson toca tabela com o João Mal. Rafael a triangulação. Ele chuta. Bate no Tobias e a bola cai para a lateral. Lateral para o time dos garapeiros. Garapeira com o time de vermelho. O Hilton Cavalo bota na ponta direita para a Gredson. Cede o lateral para o time dos garapas. Gredson movimenta esqueleto. Bota na boca do gol. Rogerinho passa da bola. Aí só tem um Dingo para desarmar. Vou ter que ficar de pé que tem um monte de cabeçudo na minha frente. Bota na metade do gramado para ser o Nelson Alexandre. E faz o corte. Lá vai. Segue o jogo. Perdi o gol do Ram. Perdi o gol de Pedro Henrique. Lá vai Gredson. Faz o giro. Banca o pivô. Rogerinho. Ganha a ponta direita, linha de fundo. Ele solta para a Grécia, a bola bate no Raniel e o Tobias está jogando. No campo de defesa, toca para João Wellington. Dá um chapeuzinho em cima do Hilton Cavalo. O juiz diz que foi normal. O juiz diz que foi normal. Segue o jogo. Raniel trabalha no campo de defesa. Vai encarar o lançamento, prefere o passe rasteiro para João Wellington. É puxado pela camisa do Hilton Cavalo. Domina João Malê, da vantagem. Já ganha a ponta direita, pisa na bola, faz um giro. Tobias implacável na marcação, falta nele. Ele deu falta de ataque. Manda voltar seu juiz. Segue o jogo. O Pedro ultrapassa a metade do gramado, chega seu Nelson Alexandre. Ele toca para o garapeiro artilheiro Giovanni Aroeira, dizendo ele que ele não tá bebo. Toca para o Jomar na esquerda, que apanha da bola. O Giovanni foi o mais certo e o Jomar foi o mais difícil. Lateral cobrado pelo Raniel. Raniel bota para Ram. Na metade do gramado, João toca para Pedro. O Pedro, a reverência em campo, toca para Ram. De novo, João Edson. Olha o gol. Recua. Pegou. Salta o goleiro e o João Edson sai de tiro de meta. Era o Bolinho que quase aceita as penas. Lembrando que Bolinho é o sogro do Hilton Cavalo. Edmar lança para a metade do gramado, a bola passa por todo mundo, mas não passa pelo Gredson, que domina. Na ponta direita, tem que chegar mais alguém. Tem três, tem quatro. Gredson solta a bola, cruza na boca do gol. Jomar dá um tapa de primeira. Chega o Rogerinho, passa por todo mundo. Lá vai dominar o Pedro, que ultrapassa a metade do gramado. Vai carregando o piano, toca para Ram. Ram toca para Pedro. Sofre a forte marcação do Edmar e o Rogerinho domina a bola. Ultrapassa a metade do gramado, lá vai o time de verde. O time dos garapeiros toca para o garapeiro artilheiro Giovanni Aroeira. Abre para a Grêmio. Giovanni está na área. Limpou o Liedson. Se esconde demais. Cisca muito o Grêmio. Vai tentar uma bicicleta. Vai tentar uma bicicleta. Domina. Prende a bola. Ele não sabe o que faz com a bola. Vai tentar cruzar. Chega a marcação do Pedro. Dominou, é desarmado na ponta da bota. Chega seu Nelson Alexandre, uma bomba. E o garapeiro de direita apanha pro montinho artilheiro e sai pela lateral. Raniel, cobra, bota no peito do Dingo, no campo de defesa, para Raniel. Se não apertar, não rouba, meu amigo. Ran domina de cabeça para Pedro, que domina com dificuldade. Chega o Edmar. Nelson Alexandre volta a passar a metade do gramado. Chega a marcação do Ran, domina o Ran. Radal de Ran. Foi marcada a falta. Cobra rápido. Ram toca para Pedro. Na metade do gramado, mais recuado para Raniel, o irmão do Eduardo da Silva. É? Ele toca para Matheus, o filho do juiz. Nelson Alexandre Cota. De novo, Matheus. Agora vai Pedro. O time de vermelho está mais encorpado. Lá vai Ram. Na meia esquerda. Toca na ponta esquerda para Pedro. A reverência em campo. Pisa na bola, dá o de calcanhar errado para Edmar cortar. Pedro recupera. Lá vai o bombardeio. Falta! Arrancou até o colete do homem. Falta em cima do Pedro. Falta para Ram cobrar em dois lances. É em dois lances. Pedro rolou para Ram, para Pedro. Bate, bate, bate. Na trave! Vamos ver quem pega a sobra. Olha a bomba, balançou! Bola no final, João Wellington! No rebote da trave e da defesa! E chuta lá no ângulo de Bolinho! 1-0!